onde eu vim parar. Mais uma vez o coração se apaixonou pela pessoa errada, mas como eu ia imaginar. E aí, família JZ, tudo bem com vocês, mano? Comigo tá tudo bem. Espero que a partir desse conteúdo que eu vou trazer aqui hoje pra vocês, mano, de gameplay, que a alegria chegue até você. Então, se chegou a alegria, chega o like também, deixa o joinha aí embaixo se curtiu, mano. E também vamos lá no canal do Rafa atingir a meta de 10k, mano. Opa, tô no início desse vídeo aqui, cara, pra fazer o seguinte, mano, pra pedir você pra se inscrever no meu canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa's Gameplay, o RF do Vida do Crime, tá ligado? Então, mano, já brota aqui no primeiro link da descrição, se inscreve lá, porque eu tô quase com 10k, nossa meta é 10k, eu tô com 9.400. Conto com a sua inscrição, com o seu like. Vou ficando por aqui e até mais. E valeu! Caraca, mano, ai, acordei aqui com um latido de cachorro aí, mano. Acho que é o cachorro aí. Meu irmão deixou ele solto aí, velho. Ele come tudo, esse fio da carretinha aí, ó. Tá falando? Pô, mano, dá pra ouvir aqui, ó, quarteirões o latido. Cala a boca, Mel. Cala a boca, para de latir. Ah, quero ver, cachorro, vai entender eu mesmo. Eu nem vou atrás dela, mano. Ela é grandona, tá ligado? Ixi, quem que tá aí? Oi, quem é? Oi, moleque. Como que você entrou aqui? E aí, beleza, mano? Suave? Ué, seu portão, ele tava aberto. Ah, entendeu, mano. Ó, a parada é o seguinte. O que que tu quer? Teu irmão tá brigado comigo que você vem aqui. Era na minha açúcar. Casa? Açúcar? É, porque meu irmão precisa de açúcar. Seu irmão. Daí eu vim. Tá, mas ele sabe que você tá aqui? Sabe? Que cara de... Ah, sua prima. Ah, tá, tá. E outros 500. Então entra aí. Ele tá dormindo. Entra aí, mano. Entra aí, ô, Renatinho. E aí, Renatinho, tá jogando muita bola na rua aí? Tô. Ó, pega aí, ó. Açúcar tá nesse pote aí, ó. Tá vendo esse pote prata aqui, ó? E essa bebida aqui? Posso beber? Você tá doido? Não. Isso aí é pra adulto, rapaz. Aqui, ó. Ah. Aqui o pote aqui, ó. Tá vendo esse pote aqui? O maior é açúcar, o pequeno é o sal. Vai confundir. E esse suco aqui? Posso beber? Pode. É suco verde, mano. Não sei se você vai gostar, não. Bebe um gole aí pra você ver. Falei que você não ia gostar, parça. Pega esse limãozinho aqui, ó. Picota ele. Picota ele agora. Pode e toma. Pode comer limão, ó. Sem fazer careta. Você tá é louco, maluquinho. Bom, mano, a parada é o seguinte. Já pegou o açúcar aí, mano? Já. Você gosta de videogame, velho? Lógico. Chega aí, mano. Vou te mostrar uma parada, então. Tem um Play 5. Você tem... Não existe Play 5, cara. Acho que te enganaram aí quando você comprou, hein, velho. Caramba. Aquele lá brancão, tá ligado? Tô ligado, é mano. Tô ligado, pô. Vambora aqui, ó. É branco. Entra no meu quarto aí, parceiro. Parece Play 1, mano. Entra aí no meu quarto aí. Play 5. Pode entrar aí. Paguei 5 mil. É, tá bom, cara. Você foi enganado. Ó, tá vendo isso aqui? Ó? Isso aqui é Xbox, mano. Tá ligado? Ah, mentira. Tem o Play 4. Ah, entendeu. Ó, tem o Xbox... E tem o controle dele aqui, ó. E aqui, ó, isso aqui é aquele arcade. É mais antigão, tá ligado? Tem umas fitas ali. Mano, eu jogo nessa TV. Olha a TV que eu jogo e o home theater, fi. Ô, louco. Som fica de cinema pra jogar. Tem pornô aqui, mano. Que pornô, mano? Você tá louco, rapaz? Ixi, deixa eu esconder esse banner aqui dessa mulher na parede, senão você vai ficar de coisa dura. Vai pra lá, vai pra fora, mano. Vai. Deixa eu ver. Não, mano, não vou deixar você passar, não. Vai embora. Ó, ó. Aí não, Renatinho. Pô, mano. Vacilo. E seu irmão, tá bravo comigo ainda, mano? Sei lá, mano. Até comigo ele tá bravo. Ah, ele vive de mau humor, cara. Eu tá ligado? Eu era assim, vindo da sua prima, tá ligado? Uhum. Eu sou ainda, né, cara? Mas tô com receio, né? Por isso que eu falei era, né, mano? Já como se fosse no passado, porque... Pô, qual, mano, minha prima? É, a roqueirinha lá. Caralho, ela é gostosa pra porra. Até eu tenho vontade de que comer. Que boca, moleque. Olha só. Mano, vai. Vambora. Vambora, que eu já perdi meu tempo demais. Eu tenho as coisas pra fazer. Beleza? Chega aí. Vambora. Aí, tio. Ó a minha moto aí, ó. Eu me pintei ela de roxo agora. É. Eu vou subir nela. Demorou. Aí, pode desce. Ô, você é louco, mano! Volta aqui, dá uma partida não, doido. Sai daí. Vai. Rapa pra fora. Vai. O portãozinho tá aberto. Vai pelo portãozinho. Vai embora. Rapa fora. Que moleque sem noção, velho. Falou! Olha lá, devia abrir o portão não, o bichão vai por cima, velho. Nossa, velho do céu, quase bate minha moto, mano. Se bater, você ia dar um peteleco na... Mano, o Rafa é engraçado, né, mano? Ele manda o irmão dele vir aqui pedir açúcar, tirando onda com a minha cara, né, parceiro? Tá tirando onda, mas eu vou pegar esse extintor aqui, parceiro, é agora, ó. Vou pegar ele aqui e vai ser agora, parceiro. Já tô com ele aqui, tá cheio de tinta, ó.
Eu vou fazer um segredinho pra ele, parça. Ah, vou fazer um segredinho. Vou só colocar nas costas aqui e vou pra lá. Tá achando que ele é quem? Ele tá zombando com a minha cara, mano? Não vai ficar assim não, parça. Ele acha que é assim que a banda toca? Olha a casa dele aí, ó. É enorme, parça. Vou dar a volta no quarteirão aqui. Oh! O Jorjão ali do caminhão do lixo. Da reciclagem. Vambora, mano. Vambora, vambora, vambora. Ah, não vai ficar assim não, Rafa. Tu acha o quê? O que faz com a direita e a esquerda não fica sabendo, né? Assim, parceiro. Tu tá espalhando pra todo mundo aí de sua prima. Tirando onda pra não pedir pro seu irmão vir como se nada tivesse acontecido. Como se não tivesse me ofendido, não tivesse vindo pra cima de mim querendo bater, né? Dado um soco no meu queixo. Tá tirando, rapaz. Vou dar uma. Mano, vou acabar com a raça dele agora. Deixa eu ver, vou subir aqui nessa construção. Ô, Cláudio, ó, Cláudio. Fight, fight. Ó, mano. Quietinho, quietinho, quietinho aí, mano. Depois eu te dou 50 conto, hein? Demorou? Demora. Esse gringo aí no telefone aí, manda cala a boca, mano. Nossa, esse cara é chato, mano. O cara vem lá das Américas, lá, cubano, sei lá o que ele é. Não fica falando igual gringo aí. Acho que é o quê? Deixa eu subir aqui em cima. Ah. Deixa eu ver se dá pra ver eles ali. Ah lá, eles estão lá, mano. Tô vendo eles. Tão brincando na piscina. Não, só vi um coisinho só, mano. Só tô vendo o Rafa. Ah, agora tô vendo o Rafa, quer dizer. Tava vendo só o menininho, o Renatinho. Pula aí, mano. Caramba, mano. Não, vou pular agora não, mano. Vou pular agora não. Tô vestido, nossa, pô. Nossa, ela deu um eita, soco. Ele empurrou, moleque, filha da puta. Ai. Nossa, mano, deixa eu sair daqui. É agora, vou aproveitar que eles estão distraídos ali na piscina. Vou contar pra mãe, mano. Vou aproveitar que eles estão distraídos na piscina. Ai, caramba. Vou lá fazer uma trollagem, velho. Quem manda, mano? Você é cuzão também. Bora aqui, eu vou pular aqui, velho. Vou escondidão. Caramba, o Rafa tá ali, mano. Vou ter que ir escondido aqui. Mano, eu vou te... Filho da... Ah, cara, tô brigando. Porque a mãe vai me bater, filho da puta. Caramba, é agora, mano. É agora que o bagulho vai ficar louco. Eu vou pintar a moto. Daqui 10 minutos ela vai ficar rosa, mano. É laranja. Misturando com a tinta... Com a outra tinta aqui, com a roxa, com mais outra tinta aqui. Vai ficar rosona, velho. Vou sair vazado. Já era. Taca extintor pra lá, mano. Taca na grama ali. Deixa eu tacar. Aí, pronto. Vambora. Só quero ver a reação dele. Vou subir na construção pra ver a reação dele indo na moto lá, mano. Subir na construção aqui agora. Ô, Claudio, ó, daquele jeito, mano. Dá 50 conto aí, mano, senão vou dedurar. Tô aqui, tô, pega no bolso aqui. Pera aí. Beleza, mano. Já eles vão lá na moto, mano. Já vai dar rolê, tô ligado. Chega nesse final de tarde assim. Os caras costumam dar rolê, mano. Subir no teto aqui da construção. E só ver, mano. Os caras indo lá na moto. Vem me pegar, babaca. Vou roubar sua moto. Lá, tá indo. Porra! Mano, você tem mau gosto pela pintaram, moto, hein? Pintaram a minha moto, bosta, cara. Véio. Porra, quem pintou a minha moto, cara? Que merda, foi você, Renatinho? Ih, tem aquele lá no telhado. Ô, louco! Que bosta, velho. Ô, louro! Tá no telhado. Ô, desce aqui. Desce aqui. Gabriel, velho. Ai, caramba, eles me viram. Bosta. Ai. Droga. Ai, eu vou quebrar a cara desse moleque. Caramba, mano. Tem que sair vazado daqui, tio. Tem que sair vazado daqui, mano. Droga, eu tô preso, velho. Vai dar bosta. Tô preso nessa construção aqui, velho. Que merda. Droga. Que bosta, mano. Vai. O Claudião, seu dedo duro. Eita, nós. Ele de moto ali. Bosta. Caramba, roda. Ah, motinha rosa, hein. Tá de estilo, hein. Ai, filha da mãe. Ai, ô, vagabundo. Filha da mãe. Ai, filha da mãe. Ai. Caramba, mano. Toma. Ah, otário! Nossa, cai de cabeça aí! Parecia uma bosta caindo no vaso! Ih! Tô indo, otário! Fica pra mamãe! Fica pra mamãe, que vai pegar o caramba, otário! Cadê? Tu não quer briga? Tu não quer guerra? Teve guerra, rapá! Caramba, mano, ele tá vindo, mano! Nossa, quase atropelado pelo carro! Pega ele, Renatinho! Relato! Vou quebrar a cara dele! Ih, otário! Tenta entrar aí, tá trancado o portão, seus otários! Tenta entrar que tu vai ver. Renatinho, vou voltar. Volta, Renatinho, volta. Eu vou pular, relaxa. Eu te pego, Gabriel. Ih, otário, vou sair lá fora ainda com a CB1000, mano. Aí, ó. Aqui, pro... ó. Otário! Imbecil! Volta aqui. Otário! Ah, cai aí com o vácuo da moto, otário. Ai. Cai aí, otário. Ai, caramba. Corre, mesmo. Ai, droga, bosta. Bati a lanterna da moto, velho, no muro. Que bosta, mano. Não fez nada, ainda bem, mano. Droga, deixa eu sair vazado aqui. Otário, Renatinho, otário. Vai pedir mais açúcar do sal. Brota. Ei,
Eita, bichão! Quero ver pegar aí a minha cilindrada, mano. Foda que eu tô sem capacete, velho. Caramba! Quase bati no muro ali. Foda que eu sou sem capacete, mano. Eu vou se esconder aqui por enquanto. Dá um tempo que eles moram muito perto de casa, mano. Vou dar a volta no quarteirão. Depois eu vou pra casa. Vou ficar aqui, mano, escondidão. Vou como? Vou ficar aqui no... comer alguma coisa aqui primeiro? Vou na avenida onde tem os lanchonetes aqui. Já era, parça. Já era, né, meu chefe? Já era, né, meu chefe? Não, enquanto não aproveita, o Rafa bate a cabeça lá nervosinho. Ficou todo nervosinho. Tô nem vendo, parceirinho. Boa, é, mano. Vambora. Vamos comer alguma coisa aqui nesse restaurante aqui. Já era. Restaurante bacanão aqui. Sai da frente, moça. Já era, meu parça. Vou reservar uma mesa ali pra mim. Pedir um espetinho ali. Um caviar. E vamos que vamos, ó. Já vou pular até aqui de cima da alegria, ó. Ai, caramba! Ai, filha da mãe. Mas nada estraga minha alegria. Nem um tombo desse estraga. Eu vou sentar aqui na cadeira e pedir. Garçom! When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done, now that we are apart, when I look at what I've won, I've come so far, I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt. Are gone. I'm walking tall while you're.